O Brasil tem importantes representantes no fisiculturismo nas principais competições mundiais. Mas para chegar lá, o caminho é longo, requer uma enorme disciplina do atleta e muita dedicação aos treinos. Muitas vezes, o atleta se prepara por anos para só então subir ao palco pela primeira vez numa competição. Sábado, 10 de agosto, o Teatro SEST Senat recebeu a Copa Sul de Musculação, evento novo no calendário e que oportunizou a participação de muitos iniciantes. Jonathan, você está começando no fisiculturismo, está treinando há quanto tempo para essa prova? Olha, eu treino já há 4 anos, mas para essa prova eu estou me preparando há 6 meses já. A gente sabe que é um esporte que exige um investimento. Como é que está o teu cálculo de investimento no esporte? Quanto que você gasta mais ou menos por mês? Tem ideia? Olha, só em suplementação vai uns R$ 1.000. Em suplementação. E dieta, mais essa base, mais ou menos também, R$ 1.000. Você tem que deixar de fazer alguma coisa para poder ter a verba necessária para todo mês estar investindo? Não, na verdade você não pode sair para balada, você tem que parar de comer porcaria, na verdade. Você tem que viver inteiramente para isso, para dieta, suplementação, treino. É só isso. A vida pro cara que quer competir é só isso, na verdade. Sim, eu treino mesmo musculação há 2 anos, porque na verdade eu era gordo, pesava 110 quilos em gordura, né? E com o tempo eu comecei a treinar, fazer academia, entrei no mundo, comecei a fazer dieta, pesquisar, suplementação. Até que esse ano eu estava num peso legal, né? E surgiu a oportunidade e eu quis participar, até mesmo para saber como é que era, porque eu sempre me interessei, mas nunca sabia como funcionava, né? Você falou que você perdeu muito peso. Você teve que fazer um trabalho aeróbico muito intenso ou essa perda de peso foi mais baseada na alimentação? Assim, no começo eu achava realmente que era o aeróbico que fazia perder peso, né? Depois de 1 ano e meio treinando, descobri que a musculação podia ser muito mais benéfica, em termos de perder peso alinhado a uma dieta, do que apenas ficar correndo e fazendo exercícios aeróbicos, né? Andrei, o treinamento de musculação com esse objetivo de competição sai muito caro para você? Sai muito caro. Na realidade, eu não consigo me adaptar o suficiente, gastar a quantidade o suficiente. Eu gasto conforme pode, né? É mais difícil você conseguir conciliar pagamento de carro, contas, com isso daí. Mas com o tempo, se você for se esforçando, vai surgindo uma ajuda ou outra, de repente você consegue, vai aos poucos subindo. Agora, existem várias linhas de produtos de suplementação. Você tem que fazer uma pesquisa para ver o que é mais acessível. Existe muita diferença de preço também? Sim, tem que fazer. Geralmente os melhores suplementos eles vão ser um pouco mais caros. As proteínas isoladas, que é mais para atleta mesmo, elas custam mais caro. Então você tem que se contentar com o seu bolso, né? E não é só questão disso, alimentação também. Alimento é muito caro para você gastar com frango, batata doce, para você poder se manter bem uma dieta de 3 em 3 horas, ficar bom, gasta bastante. Então a gente luta mesmo no início para se dar bem, para conseguir um patrocínio, coisa parecida e conseguir levantar aos poucos, mas gasta bastante. Você tem que ter um jogo de cintura no seu balanço financeiro para poder manter essa atividade? Tem que ter. Do que você abre mão, por exemplo? Principalmente dos lanches. A gente gostava muito de fazer lanche e tal, e a gente se reeducou a comer, porque a família toda faz academia. Mulher, filho. Então aí a gente economizou nessa parte. Os resultados obtidos com o treino e a dieta podem ser muito grandes quando há predisposição genética. E neste caso, o atleta pode já começar sua participação em campeonatos com bons resultados. Esse ano que eu estreiei competindo, né? Eu participei de duas competições. Participei do estadual em maio, fiquei em segundo, fui campeão sul-americano, júnior, classifiquei pro Miss Universo, que vai ser dia 12 de outubro na Inglaterra. Vai ser minha terceira competição no ano. Então, essa ida para Londres é uma despesa alta, né? A gente já sabe que é difícil conseguir apoio. Como é que você vai se mobilizar para participar dessa prova? Então, na verdade, assim, na verdade, eu não sei se eu vou conseguir chegar até lá. Mas de qualquer forma, eu conversei com o meu treinador, o Jardel, né? O Jardel Barros. A gente decidiu que vai começar a fazer a preparação e no meio dessa preparação vamos tentar achar algum patrocínio até lá, né? Para ver se eu vou conseguir chegar até lá ou não. Porque só para estar lá
é R$ 3.500, né? Passagem ida e volta, mais estadia de uma semana lá, fora o dinheiro que eu tenho que gastar com a minha preparação aqui, né? Que vai muito. Você levou o Campeonato Paranaense, isso foi muito difícil? Foi a preparação, foi bem difícil conciliar com o trabalho, o dia a dia, né? É, dieta, treino. Foi bem difícil, principalmente pelo confronto overall, depois tinham bons atletas aí, mas consegui estar levando aí o overall. E hoje, o objetivo é? Hoje o objetivo é o overall de volta, vamos ver o que vai acontecer, tem bons atletas aí, né? Tá bem concorrido aí. É, minha categoria é Class 4, né? É, geralmente aqui no Paraná não tem muitos atletas da Class 4, você vai conseguir mais atletas quando você disputa campeonato brasileiro, sul-americano, universo, aí tem bastante atleta. Mas no Paraná é mais difícil um pouco, geralmente sobe sozinho ou 3, 4 atletas, né? Quando você participa de uma competição, normalmente o atleta sai para melhorar, se melhorar. Mas quem que te diz o que precisa melhorar? O treinador? São os amigos? É a tua própria avaliação? Na verdade é assim, todo atleta tem pontos mais fracos e pontos mais fortes, né? É, a gente já sabe subindo das nossas dificuldades, dos nossos pontos mais fracos e mais fortes. Assim, depois da competição a gente avalia muito as fotos, o meu treinador, que é o Flávio, ele comenta o que eu poderia estar melhor, qual a parte muscular que a gente vai focar agora. Então pra gente estar fazendo essa correção ao longo dos meses aí, alimentação e treino, né, no período de off, no caso a gente faz sempre um off mais limpo, e pra nas próximas competições estar subindo com a qualidade melhor e com os erros corrigidos, as falhas musculares, digamos assim, corrigidas, né? Mesmo depois de uma pausa no treinamento, se houver a manutenção dos bons hábitos, dá para voltar à forma com facilidade e até voltar às competições. Competir acaba sendo sempre motivacional e o atleta busca melhorar sempre. Durante essa pausa que você fez, o que aconteceu com o teu corpo? Na verdade, assim, eu tive essa pausa aí por motivos de trabalho mesmo, né? Mas sempre mantive dietas alimentares, nunca saí. Sempre trabalhei com parte de suplementação, então sempre o foco foi tratar a parte do corpo mesmo, né? Então nunca saí da dieta alimentar. Então você não teve grandes dificuldades? Não. Só agora pra esse campeonato, que teve um aperto mais a dieta, né? A dificuldade veio um pouquinho mais aí, só pra esse campeonato. As mulheres ainda são pouco presentes nos campeonatos, apesar de haver categorias fitness com o propósito de atrair aquelas que têm tônus muscular, mas não possuem uma definição muito marcada dos músculos. Mesmo assim, para chegar até o palco, o trabalho é intenso. Existe uma resistência das mulheres a participarem das competições? Porque a gente vê muita gente treinando, mas na competição a mulher ainda é pouca, né? O treino é bravo, a dieta não é fácil, então é um desafio. Você chegar aqui desse jeito, todos nós somos vencedores, porque realmente não é fácil para ninguém. Todos os dias academia, a dieta bravíssima. Nessa dieta, doce entra ou não entra de jeito nenhum? Na minha dieta, de jeito nenhum. Só diet, franguinho, batata, integral, somente isso. Você troca a verba do salão de beleza ou das compras pelo investimento na sua dieta? Com certeza, 100%! Até o campeão overall desta Copa Sul de Musculação sabe que uma vitória não significa trabalho feito. Depois de cada competição, novos objetivos surgem e o trabalho continua. Afinal, não é só esporte, é um estilo de vida. Henrique, qual que é a tua categoria? A minha é Class 1. É, a partir de que altura? A partir de 1,79m. É muito competitiva essa categoria? Como é que é a tua concorrência? É, na realidade, assim, a minha esposa até brinca assim, que são os dinossauros da musculação, porque são os mais altos, os mais pesados. Então a concorrência é grande e eu enfrento geralmente, assim, quando entramos no palco, é um bando de rinoceronte, um do lado do outro perfilados. Depois de uma prova, você procura melhorar ainda mais para as próximas apresentações e tal. Como é que você avalia o que deve ser melhorado e como é que você trabalha isso depois? Você vê foto, você vê vídeo, como é que é? Então, a nossa experiência profissional nos dá um gabarito para a gente estar analisando e procurando. Na realidade, a gente sempre sabe nossos defeitos e nossos pontos fortes. O que a gente faz na competição é tentar mostrar os nossos pontos fortes, esconder nossos defeitos, e a cada competição está trazendo o melhor pacote possível para trazer para o palco.
Aí, juntamente com o meu técnico, que é o Eduardo Correia, que é, ele é um atleta profissional, a gente, após cada competição, senta, conversa, tem um feedback e vai atrás do que a gente precisa melhorar. Para se manter na linha, vale todo o recurso motivacional possível. Um deles é a internet, repleta de vídeos mostrando atletas que conquistaram objetivos, quais as melhores dicas de treino, qual a melhor maneira de seguir firme na dieta. E neste mundo da internet, Felipe Marins está em destaque, com vídeos que divulgam o esporte com muito bom humor. Bom humor que ele traz também para o palco. Eu trabalhei como modelo e eu acabei me apaixonando pela musculação. Então eu perdi um pouco o padrão de modelo para fazer desfiles e concursos. Então eu comecei na musculação. Depois de um tempo, abriu a categoria Men's Fitness. Eu achei que eu me encaixei um pouco no padrão e eu resolvi competir. Eu, como eu tenho meu canal no YouTube e eu sempre não tenho nenhum problema com timidez, eu resolvi fazer coisas engraçadas. Porque como a gente passa uma dificuldade tão grande na preparação, com dietas, com treinamento, aqui na hora do palco é alegria. Então eu costumo dizer que a luta toda nossa é na preparação, aqui na hora do palco é a diversão. Assistam campeonatos, venham para ver como que é os campeonatos de musculação, porque aí você vê qual que é a categoria que você acha que você se encaixa melhor, né? Se você tem um padrão, se você tem uma genética boa para você ficar grandão e você quer ficar grandão, você pode competir nas categorias class. Se você quer pôr uma categoria que eu acho que eu ainda não estou muito grande, que é o meu caso, e que eu quero manter esse padrão mais estético, então eu compito na Men's Fitness. As mulheres também têm um preconceito grande, às vezes, ah, eu não quero ficar muito grandona. Mas tem categorias que prezam a feminilidade da mulher, você fica com um corpo mais bonito, mais tonificado, como a Toned, e não fica tão forte. Não adianta achar que vai ficar forte de repente, então tem que investir em quê? Tem que investir em alimentação, treinamento muito, muito severo, muito, muito forte, respeitar os limites do corpo. O principal é treino, dieta e descanso. Você tem que treinar, descansar, é uma vida que você... É um estilo de vida, você leva para um estilo de vida. É disciplina. Alex dos Anjos é o campeão do Arnold Classic 2013, competição que acontece em Ohio, nos Estados Unidos. Para chegar neste nível, o caminho dele foi duro. E ele contou muito com o incentivo de amigos e do treinador que acreditaram em seu potencial. Sua presença no evento é um grande estímulo para quem está dando os primeiros passos. Quem está nesse esporte nunca pode desanimar. Onde eu cheguei, qualquer um pode chegar também. Basta ter disciplina, perseverança, paciência, que é o que tem que ter muita paciência. Porque às vezes o cara entra na academia hoje e quer ficar forte amanhã já. Esse é um esporte que dura anos, entendeu? Tem atletas aí que competem com 45 anos com um físico que inveja o físico da pessoa. No Brasil, esse esporte agora até que está sendo bem visto. Dois, três anos atrás, todo mundo já criticava muito, falava, olha o cara bombado passando. Só que é o seguinte, ninguém sabe o sofrimento que o cara tem para poder ficar daquele jeito, ficar meses e meses em dieta, cortar calorias, treinamento duro. É que eu falo, quando eu faço a dieta. Eu não faço o quê? Às vezes o cara faz a dieta hoje, fura amanhã. Não é assim. Ou você faz a dieta ou então não faz. Quer ser campeão? Faz a dieta certa. É a dica que eu dou. Siga direitinho, porque pode chegar onde é que eu cheguei, com certeza. Não desanimem. Falando em alimentação, qual é a quantidade de alimento que você ingere por dia, por exemplo? Assim, às vezes tem atletas que pesam a comida. Comigo já é diferente, eu não peso, só a minha quantidade de carboidrato é mais alta. Sempre mais alta. Eu faço 10 refeições por dia. Tipo, 400 gramas de arroz, 250 de proteína, aí vai. Legumes, salada, fruta. Durante o dia inteiro. E suplementação também que a gente tem. Que é a proteína isolada, o soro do leite, aminoácidos. Isso aí contribui também para que a pessoa ganhe uma massa muscular, entendeu? Tem que ter todo esse processo, alimentação e a suplementação. Tem pessoas que trocam alimentação por suplemento, é errado. O suplemento é só mais um complemento das vitaminas que a alimentação não tem. Prefiro mais fazer mais com alimentação e suplemento eu tomo pouco, mas eu tomo, mas é pouco. Além da competição de musculação, aconteceu também um seminário de treinamento, nutrição e dieta,
oportunidade para atletas e profissionais da área ampliarem seus conhecimentos. Foi muito bom, a casa cheia novamente, mostra que o nosso esporte aqui realmente está difundido, muita gente prestigiando, atletas de bom nível, mesmo com a categoria estreante, teve atletas de bom nível, bem preparados. E para fechar com chave de ouro, tivemos um overall no palco ali com um campeão sul-americano, dois atletas nossos aí que ficaram agora em terceiro lugar no sul-americano também. Como é que foi esse seminário de hoje? Qual foi o objetivo? O que foi discutido? O que foi apresentado? O seminário eu trouxe para Curitiba o Alex dos Anjos, né, o campeão do Arnold Classic em Ohio, o professor Eugênio Koprovis, que é um mito na musculação brasileira, o professor Rubens Gomes e a Dora Rodrigues, para quê? Para falar um pouco de treinamento, nutrição, dieta, para agregar para os professores, para os nutricionistas que estão buscando a área do treinamento esportivo, o treinamento de alta performance, para eles terem um pouco mais de conhecimento, sair da faculdade, pega esses cursos, né, um pouco mais já elaborado, para estar usando isso com os atletas de alto nível, que é muito importante. Você acha que tem gerado maior interesse tanto dos profissionais de educação física e nutrição quanto dos próprios atletas pela modalidade? Tem bastante. Inclusive, são muitos atletas hoje que são professores, personal trainer, nutricionista, tem vários hoje, né? Então, o interesse está muito grande por esses profissionais que também são atletas para estar buscando já um conhecimento não só na teoria como na prática. Isso tem dado muito resultado não só com os atletas, como pessoas normais, assim, normais que treinam, só buscam atividade física para qualidade de vida. Tem buscado muito esses profissionais. É importante essa atualização, né, com os profissionais do bodybuild e tal para estar usando isso em suas clínicas. Paulo, manter um calendário ativo, né, repleto, é importante também para manter esse pessoal todo com um objetivo focado, né? Como é que está isso? A federação sem fins lucrativos dá muito trabalho, mas quando a gente faz com amor ao esporte, a gente consegue estar fazendo aí quase 10 eventos por ano, dando incentivo para aqueles que já estão competindo ou aqueles que querem competir. Daqui de agosto até novembro, que nós temos aí outros eventos, o pessoal pode estar se preparando que de novembro tem 4 eventos, Copa Litoral, Copa Nava Paraná, Mister Blumenau e Copa Sul-Sudeste, tudo no mês de novembro. Então o pessoal pode se preparar, esperar que os eventos vão acontecer. Se você quer conhecer melhor o mundo da musculação, entre em contato com a Federação pelo telefone 041-3264-8442. No próximo bloco tem a coroação do rei e da rainha do parque na primeira corrida contra o relógio do Parque Barigui. E para fechar, você confere a agenda Acesso ao Cor. É só um instante. E você, nada? Vou dar uma dica para vocês. Vocês vão começar a nadar, não importa o estilo, vão nadar crawl, vão nadar costas, peito, para que você tenha um melhor rendimento. Não mantenha seus dedos afastados. A água vai passar pelo meio desses dedos e você não vai ter um bom rendimento. Então, procure unir esses dedos levemente e deixá-los tranquilos, soltos, não uma concha, não deixá-los como uma tábua, e sim relaxados, mas dedos unidos. A água não vai passar pelo meio dos dedos e você vai ter um melhor rendimento, não importa o estilo. Apoio Amaral Natação, a única com 7 piscinas. Se você nasceu para ser radical, a X-Store nasceu para você. X-Store, a única loja do Brasil especializada em equipamentos de proteção e acessórios para esportes extremos. Variedade e os menores preços com entrega em todo o território nacional. Pratique sua loucura seguro. X-Store, proteção extrema para esportes extremos. Instituto de Beleza François. Seu bem-estar é o nosso compromisso. Conheça nossos serviços e surpreenda-se. Nossa equipe vai muito além do profissionalismo. Dedicação e carinho fazem parte do nosso trabalho. Venha nos visitar. Rua Mintas de Barros 333, bem ao lado da reitoria. Fone 3363-4323. Instituto de Beleza François. Se o seu público-alvo é quem gosta de esportes, sua marca precisa estar aqui. Uma oportunidade de se comunicar diretamente com seu consumidor. Ligue 9919-3583 ou envie e-mail para contato@sporttime.com.br.